Vamos lá, pessoal. Já finalizamos aqui, ó, a montagem, né? O carro já tá funcionando, ó. Direção levinha. Um dedinho só, ó. Levinha, levinha. Funcionando perfeitamente, né? Não montei os acessórios ali porque eu quero mostrar pra vocês aqui que não existe mais barulho, né? Tem aquele barulhozinho toque-toque, ó. Não tem mais toque-toque nenhum. Lembrando que a coluna tá solta aqui, ó. Eu vou prender ela aqui agora. Pronto, prendi. Não tem mais o barulhinho, ó. Não tem mais barulho nenhum, ó. Calor, né? Trocou a pecinha daqui dentro, aqui a estrelinha lá de borracha. Trocou, acabou, papai. Agora é só sucesso, viu? Agora vamos finalizar a montagem aqui, né? Montar os parafusinhos, né? Tem uns parafusinhos que ainda falta colocar, né? Que é das capinhas. E finalizar a máquina. Vamos atualizar o restante, ó. Já é outro dia aqui já, né? Dia 7. E a coluna de direção tá fora mais uma vez. Nós colocamos aí, né? As borrachinhas novas aqui, ó. Pra tentar solucionar o barulho. Realmente, uma parte do barulho resolveu, certo? Mas continuou fazendo um barulhinho de uma latinha batendo, ó. A latinha, ó. Tá bem assim, a zoadinha. E aí, eu desmontei novamente, né? Com calma, de novo. Verificando tudo que eu fiz. Né, tá aqui os parafusinhos ali, algumas ferramentas que eu tô usando. E eu descobri, pessoal, que é o seguinte, ó, eu acredito que essa chapinha aqui era que tava fazendo o barulhinho, o tec-tec-tec, certo? Ela fica localizada aqui, ó, nessa parte aqui da coluna de direção, né? Eu acredito que é na parte de cima, isso mesmo, na parte de cima. Aí o que eu fiz, ó, eu providenciei aqui, ó, esse pedaço de plástico, certo? Que coube certinho. E vamos torcer para que esse barulho suma. Esse barulho sumindo aí, galera, acabou. Deixa aí uma dica aí, deixa uma sugestão, uma crítica aí. Comente aí, compartilhe com seus amigos e tamo junto. Valeu!